A gente começa o BG com um caso exclusivo. Como dizia Marcelo Rezende, né? Põe exclusivo aí, filho, que dá trabalho para fazer, né? Uma ossada humana foi encontrada na manhã dessa quarta-feira no Vale do Rio Doce. Os ossos foram localizados por um ciclista que passava na estrada de acesso ao Pico da Bituruna em Governador Valadares. A Polícia Militar esteve no local, né? O tenente Lucas Machado, ele estava participando dessa ocorrência e vai contar detalhes pra gente desse trem estranho aí. É ossada humana. Ossada humana. Balança a reportagem. Houve um cidadão que estava passando pelo local hoje mais cedo, de carro, e se deparou com essa carcaça que a princípio seria de um humano. Ele então acionou a Polícia Militar. A Polícia Militar chegou ao local, fez o isolamento, mas viu que o local já havia sido devastado anteriormente. E há uma carcaça de humano, aparentemente bem antiga, um crânio humano, mais algumas ossadas, próximo à ossada de um animal. Desse modo, constatado esse fato, foi chamada a perícia para fazer os trabalhos de praxe no local, e o local foi isolado e estão sendo levantamentos acerca de como esse fato de fato aconteceu. Não é do conhecimento da Polícia Militar o desaparecimento de alguém nesta região, e os fatos estão sendo apurados, nós estamos aguardando a perícia para os próximos passos. Caso alguém tenha alguma informação, é sempre bem-vinda, né? Pode adicionar o 181, passar um denúncia anônima, passar essa informação pertinente aos fatos aqui, que a Polícia Militar vai levantar em conjunto com os demais órgãos de segurança pública para apurar como os fatos se deram. Ô Bebiano, só me faz uma gentileza, eu não tinha combinado isso contigo, mas agora vendo a imagem ali, quando aparece como se fosse uma bolsa, uma pochete, aquilo é uma corrente que está do lado? Tenta reparar isso na imagem para ver. Não, porque acha ossada, já vai pensar em crime. Pode ser um acidente, né, Lamonier? Pessoa pode ter tentado lá pular de paraglide fora de hora, né? Ninguém sabia, caiu. Olha lá. Ah, não, né? Aqui, ó. Ô Bebiano, isso que eu tô falando aqui, ó. É a haste da própria bolsa, né? Entendi. É. Estranho isso, vai ser apurado, né? Aí lá vai o apresentador aborrecido em pleno feriado da Consciência Negra falar assim: você que tem alguém que ficou desaparecido no período XYZ, procura lá no ML. É duro, né? Mas tem um banco de DNA, né? Que as pessoas conseguem identificar aí. Nossa, Deus, que coisa. Esse é o fêmur, não é o maior osso do corpo humano, Lamoni? Misericórdia, gente do céu. Eu, hein? Vamos aguardar os desdobramentos, né?